Bom, aqui estamos entrando na adega Relaxado Fundamento, onde tem. Buongiorno, buongiorno, grazie, come va? Posso fare un. E come no, faccio Grazie. pure il giro. Onde tem algumas preciosidades. Vamos com calma para ver aqui, ó. Aqui um bocado de champanhe espumante. E aqui começa. A coleção de 30, entre 30 e 35 mil garrafas do Lacciale Tornavento. Para que vocês tenham uma ideia, aqui embaixo do restaurante, a adega fica embaixo, temperatura sempre entre 14, 15 graus no máximo, 16, a uns 5 milhões. Entre 5 e 6 milhões de euros em vinhos. Então aqui a gente chega quase, não é no final, aqui é metade. Então vocês vejam o que tem aqui de Lataxe. Echezu. Sassicaia tem de caixas e mais caixas. É o verdadeiro paraíso dos enófilos. Aqui há. Qual é acceso qua dentro? Si può accendere? Sì, sono le luci subito sulla sinistra. Sulla sinistra entrando? Entrando sulla sinistra, fuori e non dentro. Ah sì, grazie. Aqui ele comprou uma porta de cofre. Dá para ver bem. Um pouco mais de longe. É uma porta de cofre, né? De banco. Porque aí dentro tem algumas preciosidades. Por exemplo, no final, na parede em frente a essa porta que eu vou abrir, há uma parede só de aqui não dá para entrar facilmente. Olha só aqui. Ah, a parede que eu disse é que era de Chateau de Quen, ó. Tudo aquilo é Chateau de Quen, aqueles magnum. Aqui. Quem quiser olhar com calma verá o que tem de. Não é somente. Não são somente vinhos nacionais, nacionais italianos. Tem Petrus, tem tudo aquilo. O que é de melhor há aqui. Veja a quantidade de garrafa que há nessa adega. O Maurício está lá em cima conversando com o pessoal, arrumando, discutindo um preço de um almoço fantástico. E eu estou aqui, sozinho aqui dentro, doido para tomar uma garrafa dessa. Aqui dá pra gente filmar alguma coisa. Ai, Chateau de Quen. Magnum. Não, Magnum. Isso não é nem Magnum. Acho que. Isso é Matusalém, né? Deve ser Matusalém. Sim, é Matusalém. É, 1986. Olha, olha. Magnum é essa. Aliás, não sei, Matusalém, Jeboa, olha aquela. Não sei as medidas, sou realmente uma negação nisso.
que não há. Ó, de repente eu levei um susto. Pensei que fosse Salton, mas não é Salon. Já imaginou? Numa década de ter Salton, contaminava tudo. Cristal aqui, à vontade. Cristal. Tem o que há de mais renomado, de mais famoso. Chateau de quem? 1958. Quem quiser beber bem, já sabe onde vir. Pelliceiro 2004. Petrus. Romanée Saint Vivant. Já sabem onde vir quando quiserem beber bem, né? Beber bem e gastar muito bem. Então aqui é uma adega que, logicamente, não é uma adega para qualquer restaurante. Olha só de... Olha o de Monfortino aqui, ó. Mas é uma amostra do que deveria ser Sassicaia. O que é de melhor? Não tem... Se ficar aqui dentro olhando isso aqui, até né, dá até um pouco de... Fica meio deprê com as adegas dos nossos restaurantes de São Paulo e... São Paulo não, São Paulo obviamente é bom, mas com os restantes de Brasília. Brasília é uma piada, né? Os caras não têm o mínimo de... São Paulo é outro departamento. Então, quem quiser beber, comer bem e beber melhor... Barolo 78... Mas quante bottiglie ci sono? 30 e passa, no? 30.000 e passa, no? Circa 50.000. 50.000? Sì. Avete aumentato? Ma erano 35.000, cazzo, ma siete impazziti. E adesso è aumentato decisi, sì, è vero. Perché c'era un po' di crisi, allora lo chef ha deciso di comprare un po' di più. Ha fatto bene. Ha fatto bene. Bom, demos uma voltinha aqui no, na adega do La Ciao de Tornavento. E vamos fechar com o quê? Vamos fechar com esse Jesus, vai, pronto. Um bilhecar salmão pode ser também, tanto já, por que não? Ou então fechamos aqui com Dom Pérignon. Pronto.